abril, maio, junho, não sei. Sim! Gente, olha que lindo, meu salpicão! Bom, hein, nosso porquinho? Oi, gurias! Mais um vlog aqui no canal. Hoje é dia 31 de dezembro, último dia de 2020. Não sei se choro ou agradeço, porque esse ano foi bom e ao mesmo tempo não foi pra todo mundo, né? É, a gente tava gravando vídeo de docinhos, degustando doces aqui na casa da minha mãe. Vou mostrar pra vocês a bagunça que ficou. E agora a gente tá fazendo almoço e à tarde a gente vai fazer as coisas pra levar pra ceia. Eu não vou gravar receita pra vocês aqui pro canal, mas posso futuramente replicar os pratos e fazer a receita. Só porque hoje realmente vai ser um pouco corrido e aí eu decidi não gravar a receita. A gente vai fazer salpicão, farofa e também pavê. Pavê é pra comer! Então é isso, gente. Espero que vocês gostem de acompanhar o vídeo de hoje. Se inscreve no canal, ativa o sininho e me segue no Instagram. Ó a bagunça que a gente fez aqui gravando docinhos, gente. Provamos 20 doces e falamos pra vocês no vídeo que vai ao ar no Diário da Noiva qual doce a gente gostou, qual a gente não gostou. É, ainda não sei quando que vai ao ar esse Diário da Noiva, nem nada, não decidi. Mas quando for ao ar, vocês vão conferir aqui. Eu não sei se eu volto com o Diário da Noiva agora em janeiro, se eu volto em fevereiro, ou em março, ou abril, maio, junho, não sei. Mas quero voltar a postar pra vocês o Diário da Noiva, porque é um quadro que eu amo. Quero dividir tudo do meu casamento. E daqui a uns dias vocês vão ver o vídeo. Agora eu vou ajudar minha mãe a fazer almoço. Hoje de almoço a gente vai fazer franguinho empanado, né? A milanesa, com macarrão com molho. E aí eu sempre, pra temperar a carne, eu sempre coloco assim, num refratário. Aí eu salpico por cima sal, tempero, alecrim, manjericão, ervas finas, tudo que eu quero, chimichurri. Aí depois eu embolo tudo assim, depois eu empano e frito. Ficou uma delícia. Hoje o nosso cardápio é macarrão com molho branco, frango, a milanesa e a mesma salada de ontem, que é uma das minhas saladas preferidas, que é beterraba com cenoura. O gordo já chegou pra comer, é o primeiro a sentar na mesa. Sim! Amor, por gentileza, você pode pegar o suco pra gente, por favor? Não, você vai levantar e vai buscar. Eu estou ocupado porque eu já sentei. A regra é essa, eu já sentei. Eu vou sentar também, vai sobrar pra minha mãe. Trabalho em equipe, já piquei a maçã pro salpicão, estou picando agora o pimentão, aqui tem o lixinho que eu tô jogando as cascas. E o Bruno tá lavando a louça, eu acho que eu vou deixar ele morar na casa da sogra. Ele tá com fone de ouvido, gente, escutando stand-up. Aí, tipo, ele fica rindo sozinho aqui, porque a gente tá assistindo jornal e ele tá assistindo stand-up num fone de ouvido, acreditem. Acho que eu vou deixar ele morar na casa da sogra, porque aqui ele lava a louça, lá em casa não. Então, olha... É só trabalhar no meu lugar aí. Tá bom. Tá bom. Agora eu vou fazer a farofa de panko. Coloquei aqui a manteiga e o alho pra fritar. E aí depois eu coloco a farofa e tempero. Fica muito, muito gostosa. É uma farofa assim que ninguém conhece. É super diferente, sabe? Então acho que vai ser muito delícia. E o Bruno segue esfregando panela. Produção em massa, hein, gente? Olha só. Tudo aqui organizando o restê do pavê, ó. A bagunça, a gente já montou o pavê, já tá pronto. E aí aqui eu tô fazendo a farofa. Derrubei, inclusive, no fogão o molho do pavê. O molho não, né? O creme do pavê. Que eu vou fazer a farofa. A gente já fez a farofa de panko, mas a gente vai fazer a farofa de bacon também. Com calabresa. Aí eu vou colocar também salsinha, ameixa seca. Vai ficar delícia. Gente, olha que lindo, meu salpicão! Fiquei orgulhosa. Tá lindo, tá muito gostoso, já provei também. Arrasei, hein? Minha mãe me ajudou. Mas ó, ficou supimpa. Muito bonito, né? Fogos. Mas eu queria mostrar pra vocês, gente, não tá fazendo jus esse pôr do sol. Tô até escurecendo pra vocês terem uma ideia do quão lindo tá aqui. Tá muito bonito. A cor do céu tá lindo, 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 lindo. Ó, pra cá também. Nossa, que pôr do céu lindo. Agora, né, quase não aparece mais, mas tava assim, maravilhoso, maravilhoso. Último pôr do sol de 2020.
Gente, já tô de banho tomado. Agora são 15 para as 8 da noite. Nós vamos sair de casa, a gente vai passar o Réveillon na casa da minha tia. E aí a gente vai sair aí por umas 8h20, 8h30, por aí. Eu não vou gravar Arrume-se Comigo do Réveillon, porque não vou fazer uma make assim bem básica mesmo, sabe? Não colo cílio postiço, não faço nada disso. Colocar aqui no vlog mesmo como que eu vou ficar quando eu estiver pronta. Continuam soltando fogos, infelizmente. E aí agora eu vou me arrumar, secar o cabelo. E aí quando eu estiver prontinha eu volto a mostrar pra vocês. Gente, estamos atrasados, então vim mostrar o look rapidinho pra vocês. Ó, tô aqui no banheiro, fiz uma make iluminada, um lip tint vermelho, blusinha branca e saia midi, ó, ela é assim, ó, azul. Achei que tá bem legal, eu ia com o vestido, mas aí eu esqueci de trazer calçado pra usar com o vestido. Aí eu vou assim mesmo, um look mais simples mesmo, mas sempre uma peça branca pro final de ano, né? Bora lá, gente, que eu vou mostrar a ceia na casa da minha tia. Deixa eu gravar essa churrasqueira aí, churrasqueiro. Opa. Dá um oi pro meu vídeo. Tamo aí, tamo dentro, olha lá. Ó, fazendo um porco à pizza, gente. Porco à pizza. Quem já comeu, me conta. Comenta aqui embaixo se vocês conhecem porco à pizza. Depois eu mostro pronto. Bom, hein, nosso porquinho? Não, tá bom, ó. Parece de boas. Olha só, isso é um porco à pizza. Pra quem é tipo o Bruno, que não conhecia, forma uma pizza em cima do porco, literalmente. Olha que delícia. Delícia. É. Daqui a pouquinho, mas tá quase, hein? Gente, vou gravar pra vocês rapidinho a nossa ceia, que já tá todo mundo atacando aqui, todo mundo comendo. Saladinha, maionese, salpicão, farofa, arroz e lentilha, claro, final do ano, né? E aí tem o porco, que está no forno, não, na churrasqueira, né? Que aqui é raiz o negócio, olha que delícia, gente. Tô morrendo de fome. Muito bom, amor? Linda a nossa ceia. Olha, gente, que delícia. Queijinho derretido do porco. Aí, ó, tem até a lanterna agora. Negócio é profissional, hein, gente? Profissa. Profissa demais esse churrasco. Esse churrasqueiro.